praticamente nasci na boleia do caminhão. Meu pai sempre foi caminhoneiro. A estrada foi nossa vida. Sabe aquela paixão de pai para filho? Pois é, toda criança sempre tem um caminhãozinho a tiracola, né? Eu tinha um caminhãozão parado na garagem. Na verdade, é mentira falar que aquele bichão ficava parado, né? Foram incontáveis as despedidas, escutando o ronco do motor e a buzina. Lá se vai meu pai, para mais uma jornada. A mim, restava esperar, com a esperança de que tudo ia ficar bem e já já ele estaria de volta. Por sorte, eu fui crescendo e parei de esperar. Comecei a viajar com ele, conheci tribo indígena, cidade que nem existia no mapa, e aí não teve jeito. Também virei caminhoneiro para desespero da minha mãe, mas tá no sangue, não tinha como ser diferente. Hoje eu levo minha vida na estrada, de cidade em cidade, estado a estado, igualzinho ao meu pai, que infelizmente parou de dirigir. Isso acabou com ele. Eu sigo mantendo a história viva, mantendo o país respirando. Afinal, nós caminhoneiros somos a engrenagem que movimenta o Brasil. O pior é que muitos não veem com bons olhos nossa profissão, não valorizam. Vivemos esse misto de emoções que mistura sensação de liberdade e orgulho com a saudade de casa, a solidão, a vida na estrada. Também é muito perigosa. Piscar de olhos, a sua vida pode mudar. Mas eu sigo na estrada. Você vai embora, viu? Ô, neguinho, eu vou embora pra BH, os caras vão ficar aí de sacaneando aí, velho. Opa, dá licença, dá licença.